When I met you in the summer, to my heartbeat sound. Sol, praia de descanso. Ao domingo não há nada disso no mundo salto. Por isso, dia 6 de agosto, na Praia de Espinho, junto ao Magal, vamos ter uma mega aula de cross. E eu levo reforços. Ok, Neto.